Então, como é que estás, Então, mantém? também não estou a acreditar. Porquê? Porque, sei lá, em 6 anos da fundação nunca me aconteceu nada assim. E a escola? Tens tido aulas? Tens tido aulas de alguma maneira? E as aulas online? Tem tido aulas online? Sim. É um bocadinho mais difícil e diferente, porque não estou muito habituado, mas dá para acompanhar. É muito importante a escola, é uma coisa muito importante e acho que deves continuar focado nisso também. Se sempre quiseres ir para o Benfica, deixa-me um bocadinho. Sim, claro, quando tu és miúdo, não pensas muito nisso, mas depois em sénior, quando eu, por exemplo, jogava no Leixões, jogar no Benfica era uma coisa muito difícil, era um sonho e sempre pensei nisso. E na altura eu ia jogar. Ainda era primeiro ano sénior, o júnior, via jogar Gaetá e Maria, eu dizia assim, chegar ali não é nada fácil. E eu estar aqui para mim é um orgulho enorme, é um clube muito grande e foi um sonho pelo qual sempre lutei e jogar no Benfica é incrível. Também tens o sonho de jogar na equipa principal do Benfica? Claro que sim. Se tiveres qualidade, trabalhares e acreditares em ti, acredito que vais chegar. É importante não desistires, trabalhares sempre. E acreditar em ti. Se tu não acreditas em ti, mais ninguém vai acreditar. Eu acho que o principal é tu acreditar em ti e as pessoas que estão à tua volta, aqueles que mais gostam de ti, acreditarem e as coisas vão correr bem. Tu acreditas nisso? Vais trabalhar para isso? Vais trabalhar muito para isso? Pronto. Queria desejar-te tudo bom. Gostei muito de falar contigo, para ti e para os teus. E estamos aí, qualquer coisa. Diz, tudo bom para ti e para os teus, está bem? Um grande abraço, muita força para ti, está bem? Grande abraço, Abraço. tchau Martim, fica bem.